Fala galera, esse é o canal de corte, podcast Ricos SA. Se você quiser assistir o vídeo completo, acesse o link que tá aqui na descrição desse vídeo. A Malu gosta bastante do, a do a Big Brother. Do celular, se a Malu eu assiste, disse... eu assisto junto, né? Que a gente passa o, o dia praticamente todo junto. E Não, quando mentira. você entrou e outras pessoas entraram, a gente começou a se questionar. A gente entraria? E a, a, a minha conclusão, e a da Malu também, também. no final, foi: é muito risco. É muito, é muito risco. Risco, eu, eu risco Confesso demais. que eu acho que eu nunca entraria. Não. Quando Mas me pedem, eu achei, eu achei assim... corajoso. Corajoso, ah. Aí eu falo, Foda. Co como é que foi <laughs> Gente, essa decisão? Eu sou, vamos viver, né? Porque tu pensou assim, muito ou não? Eu já falou? Vou. Pensei muito não, porque assim, é... <risos> <risos> Qu meu Deus. quando começou a sair o burburinho, eu falei, meu Deus do céu, não tinha me convidado ainda. Uh -huh. Falei, putz, se eu mais me convidar, não vão mais, porque já era. Já não é novidade. Uhum. Falei, boninho, super estratégico, não vale nada. E aí acabou que fui convidada. Só que antes de ser convidada, eu lembro que eu peguei o telefone, passei para minha mãe. Falei, minha mãe, já que estão falando, vamos supor que esse convite chega para minha manhã. Como que eu, com uma marca de maquiagem, nego a maior vitrine desse país? Não, você tem foi... Tem esse ponto, é. tem esse ponto. Como eu vou negar o público do sofá que não me conhecia ainda? Uhum. O online estava comigo, mas eu trabalho com pontos de venda. Uhum. Esse 120 milhões foi de prateleira que a gente que a gente faturou. Como eu faço isso acontecer? E aí a minha mãe falou assim: bom, você é doida mesmo, mas pelo menos você é verdadeira. Se der um BO, eu sei que você vai assumir. Aí eu falei, mãe, mas eu não quero só entrar para, sei lá, por entrar. Eu acredito nesse formato 20, tanto que foi um formato que revolucionou. Foi, Se fosse qualquer um outro formato, eu não teria entrado. Então, eu, eu senti que era um formato diferente por ter essa novidade. Tudo que é novidade chama a atenção. Então, eu falei, cara, vão entrar pessoas novas. Eu falei, certeza vai ter uma Danielle Vintes lá. E eu também quero ver um Caio Castro. Eu falei, quem que vai estar tá lá? Eu já comecei a viajar, né? Achando que o povo era doido como eu. Mal sabia e eu que eu era maior da. <laughs> Todo mundo negou, eu acho. Muita gente eles muita devem gente ter negado. negado é. Minhas é. amigas depois falam assim, olha, me eu, eu ainda tô querendo ter essa coragem que você tem, porque eu vendi três vezes demais quando eu saí de lá. Eu fui, foi depois do Big Brother, 120 milhões. Não, e vale dizer né que a Bianca criou toda uma estratégia. Eu ficava assim, Sim, ó, não, você tá me zoando? Aquilo que ela foi levou. genial. Ela levou todas as maquiagens, não podia levar marca, então ela tirou as marcas. Eu, eu fiz uma mas tiragem sem, sem as marcas. Eu conversei com ele, nossa reunião, foi assim. Falei, gente, então, para mim não vale a pena entrar se já tiver uma marca de maquiagem tanto que esse ano avô. Ah, esse ano e, você não teve Avon. Ah, você mostrou para eles isso. É, foi. Não, é. alguém perguntou aqui nos comentários, a Bianca tem a um curso também. de marketing e alguém colocou embaixo, deveria ter. Ainda não. Eu ainda não tenho, porque eu acho que eu preciso ainda. Eu não quero ser aquela aquela pessoa que ainda não, não é a cara do marketing. E cria um curso pra galera falar: ah, quem é ela? que não Então eu quero me posicionar Entendi. ainda, eu quero primeiro oferecer pras pessoas ainda, na minha. Bianca, você é uma referência. Mas nisso. por isso Boca Rosa Company, entendeu? Ah, ah de lá a... vai vir isso. Então, Exatamente. Quando ela... <laughs> Mas, não, é próximo. A gente já gravou já a pílula sobre empreendedorismo para que as pessoas me associem a essa imagem e o meu produto faça sucesso, entendeu? É, mas eu quero te contar que pra quem trabalha nos bastidores e entende um pouco de empreendedorismo ou tá aqui lidando com pessoas, as pessoas já conseguem ver isso em você, por mais que você ache que não. A Sabrina é a que mais me chacoalha e fala, filha, acorda pra vida. Então, provavelmente vai ser um negócio que eu vou fazer com ela, vai ser minha sócia nisso, porque ela foi a pessoa que me trouxe para esse universo. E assim, ela sim. Quer... Eu ia contar a estratégia. Então, Bianca, além de levar toda a marca dela de, de maquiagem, ela também levou looks. Exato. Não, isso foi genial. Conta pra gente tá. essa, essa Nessa ligação com a minha mãe, eu falei, mãe, é... eu falei, mas eu não quero ser só a menina que vai lá dar um close. Eu quero ir para trabalhar. <laughs> Nessa reunião com o Boninho, eu falei, ó, oh, se não tiver maquiagem, não vale a pena para mim. E aí, eu falei, eu sei que não, que não pode aparecer marca, tá tudo bem. Eu falei, eu sou a dona, eu mesma peço para fazer uma tiragem sem a, sem os rótulos. Mas o meu produto tem muita identidade visual, meu lip -tint uhum. pode tirar o, a embalagem, o, o rótulo, que a embalagem tem uma comunicação muito forte, as paletas têm uma comunicação muito forte, minha linha de produto de pele tem uma comunicação muito forte. Então eu falei, pode tirar as embalagens, tá tudo bem, eu faço acontecer. Eu falei, eu vou para lá, gente, para me maquiar. E você fazia? Tá Vira que... e mexe você sentava lá eu, e eu conversava. sempre me ma... eu nunca me maquiava no quarto com as meninas. uma vez ou outra para interagir né porque uh -huh. senão fica também tem essa parte mas eu sempre maquiava fora vocês podem pegar as, as imagens, imagens. que toda vez que alguém passava falava deixa eu ver o que é isso a gente que eu era a única que estava ali então eu chamava atenção os produtos e aí cada vez que um sentava ali e perguntava que produto era esse eu ia lá e... Tentava contar de uma forma orgânica também, para respeitar o princípio do, os princípios do Big Brother também e não, não entrar em conflito, em conflito com nenhum outro, outro patrocinador. Mas, enfim. Quando esse, esse, a gente acertou isso, eu falei, ok, posso ir, posso levar minhas maquiagens. Eu falei, se tirar minhas maquiagens, não vale a pena para mim, porque, né, eu tô fazendo o meu negócio acontecer aqui, eu já tava super estabelecida, tô, tô arrasando. Ele, não, Bia, vai que vai, a gente quer super você. Eu falei, ótimo. Eu falei, eu comecei a pensar eu não podia contar pra ninguém. Esse contrato, você não pode contar. Uhum. E aí, eu falei: o que, que eu vou fazer, meu Deus do céu? Eu falei: eu vou criar uma campanha Colors. E aí, que eu vou fazer? Eu falei: o dia que o, o Big Brother tem mais. tem mais Audiência. Audiência e mais destaque para cada, cada participante é o domingo, porque é o dia que você vota. Então, é o dia que cada um tem o seu momentinho ali de um minutinho que seja. Então, nesses dias, que são os domingos, nesses dias, eu vou confeccionar looks monocromáticos, porque eu amo monocromático, eu acho que é. cor, monocromáticos são, são elementos que conectam muito, assim, engajam, traz engajamento, já que eu uso isso nas minhas, nas minhas estratégias, eu vou ficar toda de laranja no outro domingo, toda de roxo, toda de vermelho, toda de azul, eu sei que isso vai, vai criar um buzz, mas eu não vou fazer só isso. Eu quero que, ao mesmo tempo, o meu público também da internet não sinta falta para não criar uma rejeição. Porque imagina, eu tô ali todos os dias com elas e agora eu vou para TV e largo o meu público ali? Eu falei, até nisso eu pensei. Eu falei, não, então eu vou criar uma estratégia de todo domingo eu eu estar em, em todos os lugares ao mesmo tempo. Fazer um, um cross-media, assim. Aí eu falei, eu quero estar no Instagram com a mesma roupa que eu tô ali votando, com o mesmo cabelo, com o mesmo batom, com o mesmo look. E vou fazer um ensaio de foto para postar. Então era imediatamente, tava, eu, eu votava, o meu time já subia a foto. Só que a gente subia um trio no uhum. meu Instagram, Bianca, Genial. porque tinha muito mais seguidores do que eu de Boca Rosa A tirou as fotos todas antes? Todas antes, ninguém meu sabia, Deus, o fotógrafo, que a maquiadora. uma correria, não foi? Uma correria. Eu fiquei uma <laughs> semana igual uma louca. Eu falei, não, mas isso vai dar certo. Aí é quando você tem que acreditar, você tem que se fazer de louca. Falei, isso vai dar certo. Eu ainda pensava, as pessoas podem até não entender na hora. Mas depois isso vai me trazer resultado e eu vou contar essa história e eu vou ter orgulho dessa história que eu criei. Então, assim, é... Bom, eu, fiz, eu fiz essas fotos e aí o que, que a gente fez? A gente fez um trio, porque o trio chamaria a atenção, e na foto do meio sempre tinha um produto. E no produto eu marcava o arroba Boca Rosa Beauty, que era a marca. Quando a pessoa clicava em Boca Rosa Beauty, o feed estava todo da cor da roupa que eu estava usando. Ou seja, tinha nove fotos ali, todas tipo laranjas, Deus, um laranja, um feed laranja. Com a, a cor da roupa que eu tava. E aí tinha um monstro, eu, já não, eu não contava com as imprevistas. Tinha um monstro do Big Brother que era domingo. O último monstro que me deram, eu falei: se alguém me der mais, vocês vão arrumar carro comigo. Que eu vou pedir pro povo votar em vocês igual uns loucos. Atrapalhando o teu negócio. Pô. Atrapalhando. Falei: gente, deixa eu quietinha aqui, eu só preciso. Mas fazer você fazia maquiagem, vender. eu acho. Eu lembro que a maquiagem Tudo. era. Eu ficava decorando qual era o delineador. Tanto uhum. que o delineador branco, que virou um auge. Uhum foi foi nessa, história. foi nessa história eu usei você no Big decorou Brother. tudo não podia levar anotado nada não podia levar anotado nada mas aí a gente fica três dias no hotel sem fazer nada aí você decorou falei vou trabalhar aí sentei botei todos os lookinhos que decoram cada inicial ali falei tá esse com esse e aí falei e o batom tal e a maquiagem tal e o cabelo era diferente tudo era diferente e eu ainda levei dois dois componentes muito marcantes que é a bandana Uhum. Que teve, Tivemos esse ano Carla e Dias com a bandana e a galera falava. Na verdade, isso veio da Boca Rosa uhum. em 2020. Foi a bandana e o bucket. Porque eu falava, as pessoas precisam me, me, me diferenciarem naquela casa. São muitas pessoas. Então eu vivia sempre de bandana e de bucket. O que, que é o bucket? Bucket é o chapeuzinho, ah, sabe? Ah, lembro, lembra aquele que tem. Seu Madruga? Uhum. e Dois, dois produtos tiveram tendência também. E a marca que tava comigo das roupas, que confeccionou especialmente para mim, esgotava todos os looks. Imagina. Foi quando eu entendi. Que era muito maior do que eu imaginava. Que outros parceiros de negócio também faturavam com aquilo. Não eram concorrente, uhum. era uma potência. Foi quando eu resolvi sair do Big Brother e voltar a trabalhar com outras marcas. Falei, cara, dá pra ser um negócio bizarro, maior ainda.